Mr. Mars on the beat.
on the beat. Tivemos agora de umas vitórias importantes e este jogo não vai ser difícil. Além de não vai ser fácil, vai ser um jogo difícil para nós, tendo em conta que estamos a atravessar assim, um momento muito agradável e vamos dar tudo para poder alcançar mais 3 pontos. É uma equipa difícil, é uma equipa que nós temos de entrar com tudo para poder disputar. Então, só temos que entrar em condições para poder tirar os 3 pontos. Vim agora, tendo em conta que vim agora de uma lesão, e já estou bem recuperado, graças a Deus, e vou tentar dar o meu contributo para ajudar a equipe.